Aí viaja pra mais uma, vai chegando, vai tentar esvaziar na BD Porta. Aí a Jardel Pereira, o nome da fera. Vai trabalhando o Jardel, troca o Jardel, volta, volta. Vai lá, vai, Jardel. Larga! Vai, Léo.
Valeu, Rossi. Não vem Garcia. Não vem Garcia. Certo assim, minha gente. Minha. Bora. Bom? Ei, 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 vou apartar. Passa a boi. Passa a boi. Milagre aquela ali, né? Paulo, tá dentro da barra do Joey. Bora! Peraí, bora, Léo.
Leonardo Rossi é o nome da fera. Oi, Jardel. E mesmo o Dani. E deu essa cardoso boa. Minha. Luan da Silva e Jardel Pereira. Oh, my God.